Oi, boa noite. Eu sou Dani Ribas e esse é um programa direto do Estúdio Cajuru chamado Palco Aberto. E hoje eu vim apresentar para vocês algumas composições instrumentais autorais que estão presentes em dois trabalhos que eu lancei recentemente, um CD e um DVD. Essa primeira música que nós antecedemos chama-se Ressonância. A próxima música que eu vou tocar tem o nome de Água Verde, e é uma espécie de memória, entre aspas, sonora, do bairro em que eu nasci, que é o Água Verde.
Bom, essa próxima faixa que eu vou tocar, ela tem o nome de Verdade, Intensidade e Luz. Vou apresentar aqui esses dois trabalhos. Então, esses trabalhos foram lançados recentemente, que é um DVD que foi gravado em 2014 no Teatro Paiol, dentro de um projeto chamado Terça Brasileira. Ele foi lançado agora em 2016 no Teatro do Sesc da Esquina. Aqui vocês vão encontrar 9 faixas instrumentais, autorais, em uma mescla, assim como no CD, de elementos dentro da música brasileira, com jazz, rock, um pouco de música celta. Nem sempre é tão simples essa segmentar onde começa, onde finaliza-se um estilo. E o outro trabalho, que foi lançado também nesse ano, em abril, no Passo da Liberdade, que é um CD de 7 faixas, também composições autorais, onde vocês vão encontrar desde baião, rock, alguns instrumentais de violão que são de difícil definição, e um pouco de música celta também. Então, esses trabalhos são independentes, autorais. E você pode encontrar também esse CD, que está todo na página do SoundCloud, só procurar por Denny Ribas. Então, esse CD está na íntegra, na página do SoundCloud, procura por Denny Ribas. Além dessas músicas aqui do CD, há outras faixas que possivelmente entrarão em um outro trabalho. E o DVD, alguns das músicas estão no canal do YouTube. Só procurar, então, por Denny Ribas no canal YouTube,
ou Deni Ribas no canal do SoundCloud. Okay? Então, essa próxima faixa encontra-se também no CD, chama-se Ponto Final. Esse outro tema, ele recebeu o nome de Pele, e foi uma composição numa época em que se percebe que toda a questão do que você faz acaba voltando. E foi uma espécie de desabafo através da música. Então, a música mais recente, e vamos conferir. Thank you.
essa próxima música chama-se Para Sempre. Ela está presente nesse CD. E ela tem uma pegada um pouco mais rock. Então, basicamente, esses trabalhos de música autoral, eles acabam, no meu caso, acabam tendo um pouco de elementos dentro da música brasileira, dentro do rock, dentro do jazz, dentro da música celta, que foram situações que eu estudei, que eu acabei trabalhando, ou como freelancer, ou como produção. E isso, inevitavelmente, acaba passando, sendo absorvido e sendo repassado naquilo que a gente produz. Então, essa música, que é chamada Para Sempre, está presente no CD Deni Ribas e no DVD Pluralidade. Vocês podem conferir no site do SoundCloud, só procurar por Deni Ribas, ou pelo canal YouTube. CD, a próxima chama-se Farofa de Banana e é um baião. Essa possivelmente é a música mais antiga desses trabalhos. Foi feita em uma época em que eu cursava ainda a Faculdade de Artes do Paraná, parte de música, e ela é, no final das contas, uma música que saiu através de um trabalho em que era necessário uma composição. E aí saiu esse baião.
chama-se Farofa de Banana. Esse próximo tema chama-se Blue, e possivelmente, acho que foi a penúltima ou última das músicas que eu acabei compondo, bastante recente. Ela tem um apelo um pouquinho mais elaborado em relação à harmonia e melodia, em um arranjo com caráter um pouquinho mais jazzístico. Então, Blue. Thank you.
esse outro tema, ele é um samba, que chama-se Meio de Campo. Bom, fazer o último tema, eu quero agradecer ao Júlio, muito obrigado pela oportunidade, grande ideia sua, incentivar a produção de música independente aqui em Curitiba, há vários artistas com qualidade muito, muito, muito boa, cantores, cantoras, instrumentistas, muita gente boa produzindo jazz, música brasileira, blues, muita coisa bacana acontece na cena local. Aproveitem, apreciem, apoiem a música independente local. Muito bacana. Os artistas agradecem. Bom, essa última música recebe o nome de Autorretrato. E a história dela é mais ou menos assim. Cada apresentação ela recebe uma roupagem. A ideia é sempre usar um aparelho que acaba fazendo loop. Né? Você grava e ele pode emitir o que você gravou em sequência, imediato, e bolar um improviso em cima desse tema. Às vezes ela é antecedida por um tema já previamente elaborado.
Esse nome, Autorretrato, ele acabou também gerando os títulos dos shows do lançamento do CD e do DVD. Tá? Então, muitíssimo obrigado, Júlio, a você que está assistindo agora. Contatos você pode achar no site, que é denyribasguitar.wixsite.com/denyribas. Então, denyribasguitar.wixsite.com/denyribas, ou pelo Facebook. E também os vídeos estão presentes no canal do YouTube e o CD está totalmente disponível no SoundCloud. Ok? Então, muito obrigado. Boa noite. Então, essa é a última música, Autorretrato.